16. Seasons and Weather. Estações do ano e tempo. These are the seasons. Estas são as estações do ano: Spring, Summer. A primavera, o verão: Autumn and Winter. O outono, o inverno. The summer is warm. O verão é quente. The sun shines in summer. No verão faz sol. We like to go for a walk in summer. No verão gostamos de passear. The winter is cold. O inverno é frio. It snows or rains in winter. No inverno neva ou chove. We like to stay home in winter. No inverno gostamos de ficar em casa. It is cold. Está frio. It is raining. Está a chover. It is windy. Está vento. It is warm. Está calor. It is sunny. Está sol. It is pleasant. Está bom tempo. What is the weather like today? Como é que está o tempo hoje? It is cold today. Hoje está frio. It is warm today. Hoje está calor.